Tá aí, galera, ó, barulho cabuloso no Fiat Argo que o cliente trouxe aqui para diagnóstico. Vai vendo. É todos, tá? Barulho localizado aqui na região do motor. Barulho muito forte. O motor fica em funcionamento regular. A gente abre a tampa aqui, ó. Temos uma resistência na tampa, ó. O barulho parou, fecha. Barulho volta. Então vamos lá, galera, ó. Removemos aqui o suporte do filtro. E aqui a gente tem essa tampinha que é a membrana diafragma. Essa tá toda quebrada, aqui a tampa. Ó. Vamos remover ela aqui. Então o BO todo, galera, tá aqui, ó. Nessa válvula aqui, ó, membrana diafragma. Tá com a carcaça toda quebrada, vamos remover aqui.